Oi. Oi. O que está fazendo aqui? Não sei se você gostaria de dar uma volta de bicicleta comigo algum dia desses. Sim. E podemos ir até a construção do centro comercial para brincar e... Bom... Sim, eu adoraria, mas... O meu avô não ia gostar de me ver com vocês. Porque são ricos e ele não gosta. O meu pai também não gosta dele. Mas não precisa contar para eles. E se quiser, eu chamo a Leti e o Santiago, meu irmão. Sim, tudo bem. Bom, então nos vemos por aí. Ah, perdão. Desculpe. Bom, eu tenho que ir. Você já vai? Sim, você não? Eu perguntei porque achei que quisesse ficar. Não, bom, sim. Mas é melhor eu ir. A bicicleta. Agora eu vou. Tchau. Pronto, cheguei. Vovô! O que foi? Ah, foi um gato que me arranhou. O que estava fazendo, vovô? Ah, procurando umas moças bonitas. Está triste por causa do animal morto? Ah, é claro que sim. Coitado dele. Que culpa ele tem? Enfim, prefiro até não me lembrar mais disso. E o senhor acha mesmo que é culpa daquele senhor da construção? Ah, sim. Mas o problema é que eu não tenho como provar. Eu já disse muitas vezes, esse homem é má pessoa. O filho dele é tão legal, Alonso. Olha aqui, mocinha. Eu já disse que não quero você com esse menino. Mas não tem problema sermos amigos. Ou tem? Mas claro que tem. E quanto mais longe ficar daquela família, melhor. Me prometa que não vai se aproximar deles. Mariela, eu estou falando. Tudo bem, vovó. Damian, por favor. O quê? Você não gosta do meu carinho? Não, não é isso. Mas eu não entendo essa mudança tão repentina. É porque eu fiquei pensando em tudo que você me disse ontem. E acho que tem razão. Eu tenho parte da culpa da nossa relação não ir pra frente. Mas eu quero que saiba que quero fazer a minha parte para recuperar o nosso casamento. Não acha que é muito tarde para isso? Por favor, Lúcia. Deixa eu mostrar como eu amo você. E que você ainda me fascina. Pode entrar. Perdão, senhora. Perdão, senhor. O estão procurando. Quem? O senhor Leonardo Del Rio. Boa tarde. Amor, deixa eu apresentá-la ao senhor. Não, não, não é necessário. A sua esposa e eu já nos conhecemos. Ah, é? Sim, há muito tempo a família dele morava aqui no bairro. Ele morou muitos anos fora, mas... É claro, muitos de nós ainda lembramos dele. Ah, claro. Eu quero acreditar que o senhor está aqui porque decidiu aceitar a minha proposta. Isso mesmo. O senhor tinha toda razão, porque a sua esposa consegue inspirar qualquer artista. Do que estou falando? Como já sabe, o senhor Del Rio é um escultor muito importante. Eu o contratei para fazer uma escultura sua. Eu não sei por que está tão irritada. Eu só estou cumprindo as ordens do seu marido. Foi ele quem teve essa ideia genial. Sim, mas por que você aceitou? No começo eu tinha falado não, mas depois eu pensei.
Porque eu não posso fazer isso. Sou um escultor, não sou? Talvez você pense que eu ainda sou um pobre coitado que não merece olhar para você e muito menos esculpir o seu corpo. Era o meu pai quem falava isso, não eu. E você concordava. Por isso você me deixou de lado para se casar com o idiota do Damian Ferreira. Sim, sim, o Damian é um idiota. Mas não sabe como sofri por não ter defendido o que sentia por você. Pode ficar satisfeito porque eu sou a mulher mais infeliz do mundo. Lúcia, por favor, não chore. Na verdade, eu não tenho nenhum direito de reclamar de nada. E mesmo que duvide, nunca me agradaria você não ser feliz. Pelo contrário. Por favor, por isso eu suplico para você esquecer o que o Damian pediu. Esqueça isso, me esqueça, vai embora, Leonardo, por favor, não, vai. Não, eu não posso. Não posso. Por favor. É o melhor para todos. Eu não posso. Lúcia! Alonso! Me espere, Alonso, por favor! Alonso! O que foi? Espere, eu quero falar com você. Me deixe em paz, vai embora. Eu sei que você está muito confuso pelo que viu, mas a sua mãe não tem culpa de nada. O único culpado sou eu. Eu a beijei. Por que não vai embora e a deixa em paz? O seu pai já sabe do que viu? Não, eu ainda não disse. Eu prometo que isso nunca mais acontecerá. Alonso. Melhor assim. Onde ele está? Em quem será que está pensando? O que faz aqui? Ai, não. Nada. Eu só vim procurar a Letty. Ah, certo. Mas o que aconteceu com essa menina? A primeira coisa que eu disse foi para não chegar à noite em casa. E o que ela faz? Caramba! Ah, chegou a menina. Mariela! Vovó! Mariela! Não! Vovó! Não! Não! Não, Mariela! Eu quero ir com meu avô, por favor! Eu quero Segure ir com ela, meu avô! Me solta! Eu vou tirá-lo! Eu vou tirá-lo de lá! Vovó, eu quero ir com meu avô! Calma, me deixe ir para lá, é muito perigoso! Por favor! Leonardo, por favor! Não. Salva o meu avô! Fique aqui. Leonardo, não deixe ele morrer, vovó! Me deixe em paz! Me deixe em paz! Calma. Bem, me solta! Isso! Calma, ele já está vindo! Se acalma! Me solta! O meu avô está bem, não é? Cuidado! Meu Deus! Ele está Aguenta, bem? Aguenta, Manuel! Aguenta! Ele está Aguenta. Bem! O que foi? Leonardo, o que ele tem? Leonardo, ele vai acordar, não é? Por favor! Me diz, Leonardo, o que o meu avô tem? Leonardo, o que ele tem? Fala o que ele tem. Não. Mas diz que ele vai acordar, Leonardo. Aconteceu um ele vai acordar, não é? Me diz, Leonardo, por Ela favor. Está em chamas.
Você está bem? Ele não está nada bem. Vovô, por favor, acorda. Vovô, você está bem, não é? Vovô, por favor, acorda. Vovô, por favor. Vovô, não morra. Por favor, vovô, não morra. Não me deixe, por favor. Sim, o endereço é este mesmo. Vovô! Por favor, venha rápido. Por favor, seja feliz. Eu vou visitar você muito em breve, isso eu prometo. Aproveite, divirta-se, fique bem. Eu deixo ela com vocês, madre. Claro que sim, padre. Eu amo você e Deus abençoe. Que Deus abençoe, espera, madre. Muito obrigado. Espera, por favor. Leonardo! Por favor, pare. Daniel, vai? Me perdoe. Mas o que é isso? Espera, espera. O que aconteceu? Perdão, mas a Mariela vai ficar conosco. O que você está fazendo, Leonardo? Eu lamento muito por ter feito as senhoras virem até aqui, mas me perdoem. Eu acabei de tomar essa decisão e vamos cuidar da Mariela. Você tem certeza disso? Sim. A vida nos colocou juntos e eu quero cuidar dela e protegê-la. Eu quero e farei isso pela memória do seu Manuel. Eu causei muito mal ultimamente, você sabe. Agora tenho a oportunidade de fazer um bem. Isso. Você gostaria de ir viver com o Leonardo, mesmo que seja em outra cidade? Isso, sim, eu quero. Não foi isso que combinamos, padre? O que combinamos, madre, foi que íamos conseguir um bom lar para Mariela. E isso, felizmente, ela já tem com o Leonardo. Então que Deus abençoe, madre. Obrigada. Muito obrigado. Felicidade. Obrigado, igualmente. Madre. Obrigado. Então você está apaixonada por aquele imbecil? No fundo do meu coração. O quê? E não é de agora. É desde antes de me casar com você. Eu jamais devia ter renunciado a ele. Eu fiz isso porque meu pai me obrigou. Isso não é verdade. Eu me casei com você porque o meu pai me ameaçou dizendo que se eu não casasse ele ia matar o Leonardo. Eu fui uma estúpida, sim, eu fui uma estúpida. Porque eu renunciei a uma vida ao lado de um homem que me amava, que me respeitava para ir viver com um imbecil feito você. Que estúpida, não é mesmo? Esse cara, de qualquer maneira, vai morrer. Porque agora sou eu que vou matá-lo. Damian... Damian, por favor. Por favor, guarde essa arma. Vai atirar sem querer, Damian. Você está louco. Você devia ter pensado nisso antes. Sua maldita traidora. Damian, cuidado com isso, Damian. Não, Lúcia! Lúcia! Não! Lúcia! Não! Lúcia! Senhor Damian! Lúcia, fala comigo! Fala comigo, fala comigo, por favor! Senhor o que Damian, eu fiz? O que senhor eu fiz? Eu não quis fazer isso! Eu não quis fazer isso, eu juro! Eu sou um estúpido! Um idiota! Meu Deus, por favor! Lúcia! Senhor Damian, calma! Calma! Lúcia! Vamos. Lúcia! Vamos. Vamos embora. Lúcia, temos que sair daqui. Lúcia, nós vamos Lúcia, resolver esse problema. Lúcia, vamos embora, vamos. Lúcia, não. Lúcia. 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 Lúcia, o que está acontecendo? O que você tem, Lúcia? O que aconteceu, Lúcia? Não, Lúcia. O que aconteceu? Fale. Não, morra, por favor. O que aconteceu? O que é isso, Lúcia? Por favor, o que aconteceu? O que aconteceu? Perdão. O que aconteceu? O que aconteceu? O que aconteceu? O que aconteceu, Lúcia? Responde. Lúcia, o que aconteceu? O que aconteceu? Quem fez isso com você? Lúcia! Lúcia! Me perdoe. Não. Lúcia. Meu amor, Lúcia. Por favor, não me deixe. Lúcia.
Lúcia, Lúcia, por favor, não me deixe. Lúcia. Não, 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 não. Lúcia, por favor, não morra. Não morra. Não morra, não. Não morra. Não, não, não. Não, não. Como estão? Tristes. A nossa mãe morreu. Santi, não fala assim. Mas é a verdade. Eu sinto muito. Nós também sentimos muito pelo seu avô, não é, Santi? Sim. Bom, mas agora eu já vou. Eu só vim dizer que eu sinto muito. E eu vou embora daqui. E queria aproveitar para me despedir. Como vai embora? Para onde? Eu não sei. O padre Daniel ainda não me disse. E por que vai embora? É que eu não tenho mais onde morar. E ninguém pra ficar comigo. Que bom que vocês não têm esse problema. Vamos sentir muito a sua falta. Eu também. Vou sentir muito a sua falta. Eu também. Depois. Oi. Procuram por você. Quem? É um homem. Eu disse um homem. Ai, é um sonho de homem. É um deus recém-saído do Olimpo. Calma, Christian. Como você exagera. Qual o nome dele? Ah, ele até me disse, mas... Ai, na emoção eu me esqueci. Ai, não. É que eu choquei quando vi. Bom, como ele é? Fala alguma coisa. Eu não sei. É maduro, quarentão, sexy, porte firme. Bem sério, mas... Com um olhar penetrante que hipnotiza e quando acaricia, levanta a gente do chão. Leonardo. É isso. Leonardo. Leonardo. É. Leonardo! Ah, minha menina! Olha só pra você, Mariela. Você está tão linda. Ai, sim, mas você também está muito bem. Só um pouquinho... Não sei, um pouquinho. Olha, olha, termina essa frase. Não. Me achou mais velho ou o quê? Não, você também está bem assim. Mas, mas e a Carmen? Não, ela não veio. Como assim? Ela não ia passar para buscar você no aeroporto? Sim, nós combinamos isso. Ela não apareceu, eu vim de táxi. E você não ligou? Sim, eu liguei, mas ela não me atende. Ai, não, não me assuste. Não, fique calmo. Só tem que se concentrar em receber o seu diploma. Uhum. Sim, sim, está bem. Olha, eu não demoro. Eu espero você aqui. Eu já volto. Linda. Oi, bom dia. Posso oferecer alguma coisa para beber enquanto espera? Não sei. Um suquinho, um café... Uma coisa mais forte. Não, obrigado. Eu estou bem. Muito bem. Como? Ele quis dizer que está bem, que dá pra ver que não está com sede. Eu quis dizer que está muito bem, quer dizer que está bem de saúde, está com uma boa aparência. Então, agora já pode ir. Vai, sai, sai, sai. É, enfim. Sinta-se em casa. Obrigado.
A doutora mais bonita de todo o México. E a mais morta. A mais linda, sem dúvida. Ah, não. Não me diga essas coisas que eu fico nervosa. Eu que não posso acreditar que até ontem você era uma menina. E olha você agora. Tudo que eu sou eu devo a você. E a Carmen. E ao seu avô. Eu tenho certeza que... se ele estivesse vivo, estaria muito orgulhoso de mim. Como eu estou. Por que você demorou tanto para vir me ver? Quando foi a última vez que nos vimos? Faz 2 anos? 3? Pare. Pare de contar os anos. Sabe como eu sou? As exposições, as obras inacabadas, as obras por começar, a crise do artista. Eu vou vivendo entre aviões, aeroportos, galerias, como eu escrevi nas cartas. E por tanto tempo? Eu espero que eu possa compensar um pouco as coisas. Abre. Abre. Gostou? É muito bonito. Espera. Vamos ver como vai ficar. Espera. Só um minutinho, já estamos quase lá. Consegui. Ah, não ficaria tão bem em ninguém quanto fica em você. Eu falei alguma bobagem? Não. É que ninguém tinha me dado uma coisa assim. Você merece isso e muito mais. E por isso tenho mais uma surpresa. Ah, não. Não. E o que é isso? Abra. São passagens de avião porque você e eu iremos morar em Barcelona. Você tem razão de reclamar que eu abandonei muito você e por isso eu não quero que nos separemos mais. Não. Esta mulher que está na sua frente já não é mais a mesma menina. A neta do Dr. Salvaterra que atendia as pessoas pobres em Puebla. Eu preciso voltar para Puebla para cumprir o sonho do meu avô. Não. Não é justo que me peça isso, que me pressione assim. Não, olha, eu não estou pressionando você. Eu só quero que você tome uma decisão. Eu já tomei a minha. Senhora Rafaela, o senhor Damião pediu para descerem. Ele está acompanhado? Sim. Parece que já chegou a tal prima. Então, como é a menina, Amália? É melhor a senhora descer para ver. Você vai ver que nesta casa você vai encontrar um lar. Ei, Rafaela, vem aqui. Eu quero que você conheça a Renata. Apresento a você a Rafaela, minha esposa. Encantada em conhecer a senhora. Tia. Não vai dar as boas-vindas, meu amor? Sim, claro. É claro que sim. Sinta-se em casa. Ah, mas olha só isso. Ela é bem bonita. Muito chamativa para o meu gosto. Não estou gostando nem um pouco dessa história. Não sabe quem eu sou, não é? Imagino que seja a prima Renata. Isso mesmo. E a partir de hoje vamos estar sempre juntos. Como? Eu vou morar aqui na sua casa porque o seu pai me convidou para morar aqui. Não sabia. Eu ouvi falar. E o que acha, primo? Nada. Eu concordo plenamente. Bem-vinda. Eu sou Santiago. Muito prazer. Bom, eu já vou, ainda tenho que desfazer as malas. Seja muito Tchau. Bem-vinda. Olha, mas que prima.
Ah, eu queria ter um lugar enorme para atender tanta gente. Mas o lugar você tem, vovô. Olha só todo esse terreno. Algum dia, tudo isso será meu. O que disse? Ai, para com isso. Não estava pensando nisso agora? É claro que não. E não é da sua conta o que eu estou pensando ou não. É que já percebi que você se interessou pelo Santiago. Ai, olha... Olha, outro dia eu vi você toda oferecida para ele. E o que você tem a ver com isso? Está com ciúme ou com raiva? Ah, claro, já sei. Você está apaixonada pelo jovem Santiago. Mas é claro que não. Há quem quer enganar, gatinha. Dá pra perceber de longe. Só falta colocar um letreiro na sua testa. Eu não consigo acreditar. Isso não é possível. É o que eu posso dizer, Mariela. Eu estou surpresa, assim como você. Estes terrenos são meus. Eu os herdei do meu avô. E justamente aqui. Aqui é onde eu queria construir a minha clínica. E com que direito esses desgraçados construíram um hotel? Com autorização de quem? Ai, eu juro que eu não fazia a menor ideia. Ai, minha querida, e agora? Agora? Agora eu vou fazer um escândalo. Não, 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 querida. Espere um pouco. Não, Carmen, isso não é certo. Eu sei. Mas o que você vai dizer? Com quem vai reclamar? Eu não sei, mas isso é um roubo e eu não vou ficar com os meus braços cruzados. Eu concordo com você, mas eu acho que primeiro tem que investigar. Não acho que fizeram todas essas coisas com um revólver na mão. Além disso, com quem vai reclamar agora, querida? Com o primeiro empregado que você encontrar? Então o que eu faço? Eu acho que tem que investigar, querida. Olha, temos que ver nos documentos do terreno em nome de quem está, quem deu a autorização, isso tudo. É que isso não é justo, Carmen. Isso era o sonho do meu avô. Eu sei. Mariela? Mariela? Você me chamou? De onde tirou este pingente, Mariela? É meu. Não? Não é seu. De onde tirou? Como chegou às suas mãos? Me diga. Por favor, Mariela, responda. Por que está com isto? Eu encontrei no parque. Em que parque? No Parque Loreto. Bom, faz muitos anos. Antes de irmos embora de Pueblo. E por que eu ainda não o tinha visto com você? Eu não sei, porque eu nunca o uso. E ele estava guardado. Mas o que foi? Algum problema? Preciso pedir um favor. O quê? Não quero que você o use. Não poderá usar isso nunca. Mas por quê? Por favor. Eu não quero que o use. E você pode me dizer por quê? Eu nunca devia ter voltado para Puebla, entendeu? Nunca! Construtora Quadrum. Muito obrigado. Bom dia. É que o senhor Ferreira está fora da cidade, senhorita. Pois eu não vou sair daqui até que alguém me dê uma explicação. Vou anotar os seus dados e assim que ele voltar, entre em contato com a senhora. Diga que a Mariela Salvaterra procurou por ele. Mariela? O que foi? Alonso?
Mariela, quando você voltou? Pelo visto, voltei muito tarde, porque já construíram um hotel nas terras que eram do meu avô. Olha, eu acho que você está ficando confusa. Há muitos anos, esses terrenos pertencem à construtora. Não, eles pertencem a mim. Foi uma herança do meu avô. E vocês não tinham o direito de construir nada. Olha, Mariela, calma e não levante a voz, por favor. O que você está dizendo não faz nenhum sentido. Jamais teríamos construído o hotel se este terreno não fosse nosso. Mas construíram. E não tinham nenhum direito, seus ladrões. Olha, Mariela, por favor. Não toque em mim! Vai embora, por favor. Ninguém vai me tirar daqui sem uma explicação, entendeu? O meu avô jamais venderia esses terrenos para o seu pai. Me solte! Não toquem em mim! Me soltem! Isso não vai ficar assim. Para, me solta. Eu quero ver se são tão homens quando eu voltar aqui com meu advogado. Me soltem! Senhorita, por favor.